A gente sabe o quanto é importante levar uma vida saudável. Por isso, toda quarta e quinta tem frutas e verduras bem fresquinhas e de qualidade no Bonanza. Confira as ofertas. Laranja pera R$ 1,49, cenoura R$ 2,29, cebola R$ 2,99, banana prata ou abacaxi R$ 3,39, maracujá R$ 4,29. Agora no Bonanza é assim, toda quarta e quinta verde pra você. Tudo de bom, fresquinho e barato. Afinal, o Bonanza tá bem aqui.